costas, Caio. Vem de lado, vai, de costas. Boa, Renatinha. Me corre, isso. Vai bater, não vai cair não. Vai em frente, bora. Bora, para de conversa, vai, de costas. Vai cair não, bora. Se cair no chão, não passa. Bora, vai. Vamos, Renatinha. Você se movimenta aí também, Renato.